Oi, eu sou o Diogo e seja bem-vindo a mais um vídeo. E hoje nós vamos desenhar o meme do ratinho do Amenô, Dorime, enfim, porque eu gosto dessas babaquices. Eu dou muita risada com esses memes e o Brasil, vocês estão ligados que é o país campeão em fazer meme e essas coisas engraçadas de internet. Então eu resolvi fazer essa, uma versão, aliás, né, desse ratinho do Amenô, Dorime, no meu estilo, né? Tomara que fique bom. Se vocês gostarem, pode virar um quadro aqui do canal desenhando memes. Então eu já quero que vocês coloquem no comentário se vocês gostam desse meme, se vocês acham engraçado, qual meme vocês acham mais engraçado, se possível eu coloco o link também pra galera dar risada junto. Então vamos se divertir hoje. Pra quem não tá ligado, o ratinho do Dorime, a menor, é esse que tá aí na tela, né, que eu tô colocando a foto pra vocês agora, que virou meme aí recentemente não, acho que já faz um tempo, mas explodiu agora há pouco, fizeram até joguinho, sei lá, um monte de coisa com a musiquinha do Amenô, Dorime, que eu acho muito engraçado. Mas pra mim a melhor coisa foi o filtro do Instagram que fizeram desse rato aí do Amenô, Dorime, que eu acho extremamente comédia. Vamos mostrar pra vocês aqui agora. Eu fiz aqui, ó, a versão do ratinho dançando no meu sketchbook, que eu vou usar no vídeo, né? Pra mim, esse filtro é o melhor de todos no Instagram. Eu achei isso muito engraçado. Não pergunte por quê, eu não sei responder. Enfim, então eu vou desenhar ele aqui, né? Tô aqui com o meu sketchbook de sempre. Vou falar então os materiais, né? Vou usar lápis 2B pra fazer o desenho. Pra contornar, vou usar uma caneta Fudenosuke ponta de pincel. Aquela caneta que é Renata, que é minha esposa, né? Renata Selle. Se vocês não sabem, ela tem o melhor canal de arte do mundo. Então o link tá na descrição. Que é essa canetinha de contornar com ponta de pincel. Ela gosta muito, então ela me recomendou tanto que eu estou usando e estou adorando. Obrigado, amor, pela recomendação. Uma caneta 05 pra contornar, assim, fazer detalhezinhos menores também, nanquim. Uma Sharp de ponta fina pra preencher algumas áreas maiores. E pra... Calma aí, tô tocando a campainha aqui, gente. Voltei, galera. Foi mal. Era um cara que ele veio passar, tipo, uns gel no armário, que é pra inseto. Enfim, é coisas do prédio aqui. Então, pra pintar, eu vou usar marcadores da Copic. E também eu vou usar uma caneta gel branca pra dar uns retoques a mais. Borrachinha da Mono. Olha só. Hoje eu tô com um kit bonito aqui, né? Eu já usei esse kit várias vezes, com exceção dessa caneta. Mas enfim, vamos pro desenho, que é o que importa. Eu deixei aqui no celular o ratinho, ó, do Dorime, pra ajudar a me inspirar. É claro que eu vou fazer ele na minha versão, né? E até salvei essa foto pra mostrar pra vocês. A galera curte o meme mesmo. Fizeram até uma tatu do ratinho já. Esse ratinho, ele é tipo um sacerdote, né? Ele tá com essa roupinha de igreja e tal. E uma coisa que eu piro demais nesses visuais da igreja, as coisas clássicas, eu acho muito fera. Não sei dar nome, nada pra essas coisas, mas eu acho muito louco. Tanto é que eu sou vidrado em filme de terror, quando tem essas coisas de igreja, ou possessão demoníaca, ou todas essas coisas, eu acho muito fera. Então, eu acho que se eu não fosse desenhista, eu seria exorcista. Então, enfim, não, é porque eu gosto, eu acho da hora. Então, o que que eu vou fazer? O que que eu botei na minha cabeça aqui? Esse rato, a minha versão do rato, vai ser como se ele fosse um exorcista aqui. Fosse um sacerdote, só que ele tivesse, sei lá, um poder de exorcizar os outros. Vocês sabem que eu viajo, né? Se eu faço as paradas aqui, eu dou uma viajada. Então, eu queria fazer ele e já botar tipo uma cruz aqui atrás, como se fosse um poder dele aqui. Tá viajado demais, galera? Não sei, mas é porque eu queria fazer o meme do meu jeito, né? Então aqui vai estar a cruz aqui atrás. E eu queria fazer ele com o braço aberto, porque ele fica com esse bração aberto dele, tudo chiquetoso. Então eu queria fazer ele dessa maneira aqui, com o braço aberto assim. Ah, sei lá, com uma pose como se ele tivesse, sabe aqueles negócios de desenho assim, pá, que o cara solta um poder, aparece tipo uma cara atrás, uma energia atrás. No caso dele vai ser a cruz. Pô, talvez eu fizesse, sei lá, mais grossa. Não sei, tá cabendo tudo na folha? Tá caminhando tudo na folha. Talvez mais grossa, assim, seria tipo um... Ficar mais fera, podia colocar tipo uma luz saindo daqui, né? Acho que vai ficar legal. O corpinho dele é meio chulepado, sabe que eu gosto de desenhar os personagens bem fininhos? Então eu vou fazer ele bem fininho, só que aqui eu vou fazer abertão. Se fosse um exorcista esse ratinho, Dorime, nada a ver com a proposta, eu acho, do negócio. Mas enfim, combina com o visual dele todo pintoso, de sacerdote, né? O pezinho dele eu nem vou detalhar, vou fazer assim. Acho que nem ficaria legal. E a mãozinha dele é bem pequenininha, né? Ele é um ratinho, eu vou fazer acho que uma mão, tipo, vai ficar legal, tipo, Hora de Aventura. Eu separei algumas informações inúteis pra você sobre esse meme, né? Que talvez a galera até saiba, ou não. Mas, enfim, esse meme aí do Amenô, Dorime, é uma música, vocês estão ligados, porque essa música toca em toda a formatura do mundo. É uma música de 1996, por um grupo francês que chama Era. E essa música, ela toca em toda a formatura. O engraçado é que esses tempos eu tava brincando com a Renata aqui em casa,
casa, eu não sei o que que era. Era alguma coisa assim, épica, tal, não sei o que. Eu sempre dá risada dessas coisas. Porque todo mundo fala, tu é épico. E eu acho muito engraçado que pros outros qualquer coisa é épica. E eu comecei a cantar essa música do nada. Eu nem tava ligado no meme. Daí eu, porque eu achei essa música, eu sempre achei essa música engraçada pelo lance dela tocar em todas as formaturas ou coisas do tipo. E daí quando eu vi esse meme, foi a Renata que me mostrou pelo Instagram, sabe esse filtrinho que eu mostrei pra vocês? Aí depois que eu fui me ligar, né, como eu tô morando fora, às vezes eu fico meio perdido nos memes que tá rolando. Vocês precisam até me recomendar umas patetices, porque eu curto das risadas, dessas borrachices que não tem nada a ver. Eu adorava uns blogs, tipo, hoje não acompanho mais nada disso, né, mas antes eu dava risada de uns blogs, tipo, Não Salvo, assim, umas páginas no Facebook. Aliás, eu curtia já desde a época das comunidades do Orkut, que tinha umas comunidades nada a ver. Vou pegar esse apontador da Renata, que eu não separei material pra apontar. Adiantou nada, tá meio ruim aqui, mas não tem problema, obrigado mesmo assim, meu amor. Então eu sempre curtia dar risada dessas coisas que tem nada a ver, acompanhava umas páginas, acompanhava uns blogs, hoje em dia já não vejo mais nada, tô por fora. Então se você tiver os meme bão aí, e claro que se esse quadro fizer sucesso, se vocês curtirem, eu acho que vou fazer uma boca aqui, ó, nada a ver, se é uma boca flutuante, eu tinha marcado ela aqui no meio, ficou nada a ver, porque o nariz tá pra baixo. Recomendo aí, se esse quadro for bem, né, se a galera deixar bastante like, se inscrever no canal aí, eu posso estar trazendo outros memes, que eu sei que a galera pira em meme, vamos ver se vocês vão gostar desse formato aqui no canal. Eu posso estar até falando umas curiosidades sobre eles, enfim, vamos inventar uma parada junto, né? Então esse aqui é um quadro, hoje é um quadro teste. Eu espero que vocês gostem, porque eu acho da hora demais desenhar essas coisas bizarras. Porque isso aqui é bizarro, né? Um rato que fica dançando. Então, essa música não tem nada a ver, né? Vocês estão ligados que no original ela é tipo uma música com uma pegada... É nova, mas como se fosse uma pegada de uma música clássica e tal. E ficou muito engraçado, assim, né? Então, acho que o lance é porque ela ficou extremamente divertida com essa versão dançante do ratinho. Ficou muito melhor. Outra curiosidade que eu vi é que ela estourou como meme por causa de um streamer, né? Um cara que joga os joguinhos online aqui nos Estados Unidos. Ele começou a usar essa música e deu uma estourada. Enfim, né? Informações que não vão acrescentar na vida de ninguém. É curioso pra, né, bater um papo. Comenta aí, qual é o seu meme favorito? Ou se você já usou o filtro do ratinho ou o meme do ratinho pra alguma coisa. E é nóis, né? Então aqui eu fiz ele de frente, aqui como se ele fosse um poderzão, né? Que eu falei, seria uma das coisas que eu faria na vida, seria exorcizar os outros. Eu acho um barato, eu adoro filme de exorcista. Nossa, aquela Invocação do Mal que tem aquele casal Warren. Vocês estão ligados que aqui tem um museu do horror? Na verdade, os dois já morreram, né? Tanto o Ed quanto a Lorraine, eles já morreram. Mas enfim, eles têm aquele Museu do Horror, que eu acho um negócio muito fantástico. O que que eu tava falando? Ah, tá, e eu acho demais. Sendo mentira, sendo verdade, eu não vou entrar nesses méritos, não, porque eu curto. Ah, para, então, Vocação do Mal é um filme que eu gosto muito. Esses que tem livros, história, assim, encapetou, assim, exorcizou, eu tô dentro pra ler. Eu acho muito da hora. Então, se vocês tiverem recomendações de filme nessa pegada, né, por favor, manda pra nós, aproveitar que tá todo mundo de quarentena, precisa assistir um cinema lascado. Eu vou aceitar recomendações de filmes nessa temática, beleza? Vou começar a contornar meu ratinho, então, com a caneta Fudenosuke. Essa caneta é muito fera, galera. Ela é tão bom. Vocês já viram, a Renata fez um vídeo só sobre essas canetas. Eu vou deixar o link na... Deixa eu dar uma clareada aqui, não. Eu vou deixar o link na descrição do vídeo dela pra vocês assistirem, que se tiver oportunidade aí pra galera que desenha de encontrar essa caneta e comprar... Aliás, marca aí se manja, se alguém manja se vende no Brasil, aonde vende. Ah, pode fazer propaganda aí dela. Você tá ligado que aqui, né, não recebe material de ninguém, nada, é tudo nosso, né, tudo no nosso bolso, mas marca aí se vocês sabem onde vende pra galera que quiser comprar, poder comprar, porque é muito boa. Eu achei, assim, até agora, um dos materiais que eu mais gostei de contornar, porque eu gosto de fazer o desenho, o contorno rápido, às vezes meio riscado, né, bastante rachura. Então esse aqui é o material number one pra contorno, galera, é muito fera mesmo. Outra coisa que eu gostava de ver eu achava, quando eu era novo, né, atrapalhei tudo, vamos por lá. Duvido que alguém lembre disso. Teve uma época na internet, né? É porque eu tenho 32 anos, né? 32? Calma aí. Eu sou de 88. Eu tenho 32 já, que fiz aniversário em janeiro. Enfim, eu tenho 32 anos. Teve uma época na internet que era muito meme, assim. Antes daquelas paradas que, tipo, de troll face, que foi o que fizeram bastante sucesso com meme, assim. Esqueci o nome dos outros. Mas enfim, aquelas carinhas, manja. Que até acho que o Cauê Moura fez uma música desses memes. Isso há muito tempo atrás. Teve uma época, uma
uma moda que era tipo clipe indiano. Uns clipe indiano, que era umas danças muito loucas, assim. Nossa, mas eu rachava de dar risada com aquilo. Nada a ver com nada, mas era tipo um... Tinha um cara que era tipo um Michael Jackson indiano. Não sei se vocês vão lembrar disso aí. Fazia muito sucesso. Eu não lembro o nome da música. Mas era, assim, um dos primeiros memes que eu lembro de... Assim, grande, sabe? Que era sucessão mesmo. E você lembra qual foi o seu primeiro meme? Qual meme que você viu falando, caramba, isso aqui é a coisa mais engraçada do mundo, preciso mandar pra todo mundo. Eu lembro que depois teve uma época que o Mundo Canibal era muito, muito sucesso, com as charges e tal, né? Eu nem sei mais se eles fazem isso, mas eu achava engraçado também. Mas isso, nossa, há muito tempo atrás, né? Há muito tempo atrás que a internet era discada. Alguém já usou a internet discada? Hoje eu tô cheio das perguntas, né? Eu acho que a temática do vídeo permite isso, né? Bater esse papo. Eu gosto de conversar sempre, mas hoje, como acabou caindo no assunto de internet, né? Graças ao nosso ratinho do Ameno Dorime aqui. Então eu tô aproveitando pra bater um papo com vocês enquanto eu desenho. Então, qual que foi os primeiros memes que você viu, assim, que você lembra, que você passou pra todo mundo, que você achou muito engraçado? E quais são as primeiras coisas que você fazia na internet? Eu tô perguntando isso porque, como eu comecei a usar a internet há muito tempo atrás, né? Eu falei que a internet era discada, era dificílimo de pegar, né? Tem dia que nem pegava nada, e demorava muito, era lento demais, era meio que um saco às vezes. Mas mesmo assim, você ia baixar uma música, eu lembro que eu ia baixar música, eu demorava, nossa, às vezes o dia todo, às vezes mais de um dia pra baixar uma música, e às vezes vinha a música errada, eu tinha tanta raiva disso. Às vezes você ia baixar, sei lá, você ia baixar um rockão nervoso lá, ou baixar uma punkeragem, baixar um Ramones, daí vinha uma música, sei lá, da Cláudia Leite cantando Bola de Sabão, nem tinha nessa época, mas é tipo umas músicas assim, sabe? Aí você fala, nossa, que merda, você perdeu o dia inteiro, porque quando você tava baixando a música, você nem tentava, você nem adiantava você tentar entrar em site, porque não ia funcionar, era muito lento, manja. Então ficava muito, puta, era um puta saco, eu ficava baixando música, queria baixar música toda hora, só os rockão, né, eu curto os rockão, e sempre vinha umas podreiragens em cima, assim, eu ficava, nossa, eu ficava bravo, hein, mas às vezes dava certo, eu lembro que isso aí ficou tanto na minha cabeça que eu fazia isso pra sacanear meus colegas de escola, na época, tipo, antes do MSN, que também nem sei se o pessoal lembra do que é um MSN, mas enfim, antes dele, existia uma parada que chamava Orkut, não, acabei falando Orkut, Mirk, que era um tipo de bate-papo, dá pra você trocar arquivo e tal. Eu lembro que tinha uns colegas meus também da escola que gostava de rock, e eu baixava umas músicas podres assim, né, que eu não gostava, né, e colocava assim o um nome, trocava, colocava tipo, sei lá, Show do Sepultura ao vivo, não sei o que, e falava pra galera, ô, pega essa música aí, você tinha que passar pra pessoa, né. Daí a pessoa ficava esperando a música, achando que era uma puta música da hora, assim, um rockão nervoso, na hora que ela ia escutar, tava lá, um axézão sebento, dançante, e a pessoa ficava me xingando o tempo inteiro, eu rachava da risada. Isso é um pouco errado, é um pouco de crueldade fazer a pessoa perder uma parte do dia? É, mas confessa que é divertido, vai, confessa que tem sua graça. Então aqui, galera, eu vou fazer o seguinte, vou terminar de contornar o nosso ratinho do Ameno Dorime aqui e já volto para nós continuarmos nosso papo. Pronto, galerinha, terminei a line, deu uma diferença aqui no preto, porque eu apaguei tudo e, sei lá, o grafite desse lápis aqui, esse lápis é da Amazon Basics, eu testei esse kit aqui no canal, até dei umas dicas de como fazer luz e sombra e tal, ele pregnou na folha, não saía, daí eu paguei aqui a borracha com óleo, que a borracha ficou tudo esgolepada aqui, quadrada, cagada, parecia que eu tava exorcizando um rato, parecia que eu tava depedrando um rato aqui, mas no fim deu certo, apagou, só que deu essa diferencinha no preto aqui, tá vendo como as partes ficou mais claras no preto e esse aqui mais escura? Esse aqui eu preenchi depois que apagou e foi a parte que eu usei a Sharp. Então eu usei a Fudenosuke pra fazer quase o contorno todo. A 05, a canetinha, no fim eu usei só pra fazer uns detalhezinhos da costura aqui e tal. E a Sharp pra preencher essas áreas em preto. Agora vamos começar a pintar. Pra pintar eu vou deixar uma folhinha à parte pra ir testando as cores. Eu não separei as cores ainda, porque eu sempre faço essa merda, assim. Eu devia separar tudo antes de começar, mas eu não separo. Eu não sei porquê, eu devia fazer isso, deixar as cores certinha. Mas pra vocês não muda nada, porque eu digo que não muda nada, porque a partir de agora estou acelerando o vídeo e volto quando o desenho estiver pintado para nossas considerações finais, beleza, galera? E ó, vou querer nota pro rato Dorime e não esquece de compartilhar com todas as pessoas que vocês sabem que gostam desse meme ou que se não conhece, que vocês acham engraçado e acham que a pessoa vai gostar, mas compartilha com a galera aí, conto com vocês, estamos chegando a 400 mil inscritos no canal, eu tô muito
muito feliz. Então conto com vocês nessa jornada, beleza? Então compartilha aí para nós e não deixe de comentar quais outros memes vocês querem ver aqui no canal, belezinha? Então a cruz aqui eu vou deixar branca. Na verdade, bastante do desenho é branco, né, galera? Bastante desse desenho ele é branco, por causa da roupinha do ratinho. Mas aqui eu vou deixar como se fosse só uma energia por fora. Mas beleza, vou acelerar aqui, vocês já vão ver como vai ficar. Valeu! Desenho finalizado, e o que eu posso dizer sobre esse desenho, galera? Loucura! Loucura, vou ensinar uma coisa pra vida de vocês. Loucura é uma palavra que serve pra quando você não sabe realmente o que falar, não tem ideia do que falar. Vou dar um exemplo, serve pra qualquer situação, tanto boa quanto ruim. Vou dar um exemplo aqui. Você tem aquele seu vizinho chato e ele chega pra você todo felizão. Pô, você não acredita que, ó, ganhei um prêmio como morador honorário do condomínio, sou o melhor morador do condomínio, eu tô muito feliz. Você fala, loucura. Diria, loucura mesmo, da hora, né? A própria pessoa completa a frase, serve pra momentos tristes também. Tá seu amiguinho na escola e chega todo choroso, todo tristão. Pô, você não acredita, eu ganhei um Kinder Ovo do meu tio aí, tava andando tudo feliz na rua, tropecei e espirrei ao mesmo tempo, caiu o Kinder Ovo no bueiro. Daí você responde pra ele, pô, loucura, hein? Ele falou, foda mesmo, né? Foda mesmo, situação triste aí. Então você não sabe o que falar, comente loucura. E é exatamente o que eu penso sobre esse desenho, mas eu gostei do resultado, beleza, galera? Então é isso aí. Ah, não, é isso aí não. Melhor do que esse desenho seria o ratinho dançando em cima do desenho. Vamos ver se fica bom. Pronto, ó, melhor que o desenho do ratinho Dorinê Amenoa, ele dançando em cima do próprio desenho, né? Lindo! Então é isso, galera, espero que vocês tenham se divertido, tenham gostado do vídeo aí. Quem fizer um desenho do ratinho Amenô Dorimi, me marca no Instagram que eu compartilho pra todo mundo ver lá nos stories. Me marca nos stories ou na foto, nos comentários não, porque é difícil de eu encontrar seu desenho, mas eu compartilho o desenho da galera todo dia. Espero que vocês tenham gostado, esse é o vídeo mais sem noção do canal, mas eu achei divertido, espero fazer mais. E é isso aí, bom final de semana pra todos, mas eu volto no domingo com um vídeo novo. Valeu, tchau, tchau!